Todo dia é um novo dia. E eu sou grato por cada erro que eu cometo e posso me corrigir. Às vezes perdemos o controle, perdemos até nossa personalidade. Mas você tem que seguir em frente e não deixar que os erros te impeçam de continuar. Isso é o que faz a gente se sentir vivo, né? Continuar em frente e é o que nos motiva. Curto muito esse momento entre a passagem do dia ou o término da noite. Ó, como diz o finado Chorão, saber valorizar as coisas simples da vida. Que de simples não tem muito, né? Muito complexo essas imagens do amanhecer. This is the jungle. This is the jungle. This is my city. Essa é minha cidade. Essa é minha selva. Fucking jungle. Have a nice day. Good morning. Bonjour. Falou. That's right.